protege a vida, protege os bens. Acho que em suma seria isso, né? Nos protege. Vai algo. Bom, eu sei que existe vários tipos de opções, né? Seguros de vida, seguro de imóveis e carros. Olha, o que eu sei é assim, seguros de casa, carro, de pessoas, seguros de vida, assim, que são pra ti, caso aconteça alguma coisa, um eventual acontecimento, assim, tu tenha segurança depois daquilo, que possa, não fique assim, a ver navios, vamos dizer, depois que se acontecer alguma coisa na tua vida, né? Cada vez mais ocupa um espaço significativo na receita das instituições financeiras, que dependendo do ramo, vai depender da localidade para onde é contratado, vai influenciar no preço. E de que é uma segurança e uma tranquilidade para quem contrata. Sei muito pouco sobre seguros, né? Acho que deveria ser mais falado para as pessoas sobre seguros. E o meu conhecimento é super superficial. Só conheço o seguro de casa, que é o que a minha família possui. E seguro de carro. E o seguro de emprego também, porque eu já trabalhei de carteira assinada. Não, muita coisa. Seguro de carro, seguro de casa, coisas assim. É o máximo que eu sei. Serve para me proteger de um acidente, se for pessoal, a minha casa, se for residencial, e do meu carro, né, se for do veículo. Seguro, função social, não tenho ideia. Função social do seguro. Boa pergunta, não saberia responder. Seguro serve para dar estabilidade para as pessoas, né? E é importante ter o seguro. Não sei muito, simples para falar. Protege a vida, protege algo, protege a gente, né? Então acho que protege a sociedade, né? Não sei, acho que hoje em dia a gente segura de tudo, né? Menos contra danos da natureza, enfim, né? Não sei te dizer, assim, porque eu nem imagino, assim, que eu sei que tem muitos seguros, assim, mas eu não tenho ideia, assim, que existam, sabe? Mas eu não imagino, assim, o que poderia existir, que não existe ainda. Para o desempregado, não nos mesmos moldes que existe o seguro-desemprego do governo federal, mas algo que garantisse uma renda mínima para que a pessoa pudesse cumprir seus compromissos, né? Evitaria inadimplência de uma série de setores. Né? Tem essa questão dos desastres, né? Não desastres, não, dessas causas da natureza, que daí é um pouco... É uma questão de interpretação, né? Eu acho que isso aí deveria ser revisto. Eu acho que esse aí... Né? Tipo, por exemplo, essas enchentes que estão tendo aí no Rio agora, né? Essa semana, em São Paulo, aqui mesmo, aquela quarta-feira que inundou, aí, estragar o carro. Estraga o carro, tem que botar fora o carro, né?